pronto, vamos terminar as nossas manifestações. Gosto lá da minha. Nós tivemos muito gosto em estar aqui. Sempre que entendam que é necessário, estamos à disposição. É só dizerem, desde que a nossa agenda permita, porque temos aqui as oportunidades largo, mas sempre que haja um frio, conseguimos devolver e vir até cá. É sempre um gosto estar com pessoas que apreciam o nosso trabalho. E este foi mais um momento em que isso aconteceu. Muito obrigada pela vossa atenção. Encontramos-nos mais vezes. Muito obrigada. Passam mais uma.